José Luiz Romualdo, auxiliar administrativo. A gente está aqui no nível superior do estádio, exatamente atrás do telão. A estrutura do telão atrapalhou você ver alguma coisa do gramado? De forma alguma, visão perfeita do estádio todo. O telão não atrapalhou absolutamente em nada. Você é um cara de arquibancada, que vai aos jogos. Como que é a emoção de estar aqui? Nossa, demais da conta. O coração está disparado aqui agora, assim. Emoção de estar aqui, já imaginando o estádio cheio, aqui pulsando, é demais. Emoção indescritível. Tem muita gente vendo os nossos vídeos da estrutura do telão, falando que a estrutura vai atrapalhar a visão do gramado, né? Desse lado de cá, a gente já percebeu que não. Vamos fazer o teste do lado de lá do estádio agora? Ok, bora lá.